Bem-vindo à Fórmula 1. Oi, tenho uma coisa para você. Instalamos as peças novas no carro. A simulação gerou bons números. Estou ansioso para saber sua opinião. Aqui estão os detalhes. Guten Tag! Bem-vindos a Hockenheim, local do Grande Prêmio da Alemanha para o treino de hoje. É um grande fim de semana para alguns dos melhores pilotos que querem a vitória em casa. Vamos começar logo e ver como eles se saem. Então, Anthony, claro que há muito o que fazer nessas sessões, muitos testes. O que você procura fazer quando entra no carro para um treino livre? Bom, para começar, temos as verificações básicas, tipo o carro está funcionando corretamente, quais são as condições da pista, coisas assim. Daí você começa o trabalho pesado. Essas sessões são mais testes, onde coletamos dados, experimentamos novos componentes, acertamos o carro e assim por diante. Não há muito treino de verdade, pois a maioria dos pilotos já está acostumada com o percurso, seja por experiência prévia, seja com o simulador.
vamos fazer algumas voltas.
está em sexto lugar. Sexto lugar.
agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Ricardo e Nico Rosberg. E está terminado o treino. Nos vemos em breve. Thank you.
vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: uma Williams, Rosberg e Kimi Raikkonen. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1.
treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são uma Williams, Hamilton e Nico Rosberg. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Que recebemos as expectativas da equipe para o próximo treino de classificação. Bem-vindos de volta à classificação. Estamos esperando a luz verde no pit lane para começar essa sessão aqui, direto de Hockenheimring para o Grande Prêmio da Alemanha. Os pilotos tendem a reclamar do desgaste dos pneus nesta pista. E os pneus oferecidos neste fim de semana não devem diminuir o problema. Será tudo uma questão de quem fará os pneus durarem mais? O desgaste provavelmente será o diferenciador nesta pista. É fácil acabar com os pneus na busca pela volta mais rápida. Se o piloto contar com um conjunto equilibrado, como o da Mercedes ou da Red Bull, deverá se sair bem. Enquanto sossegamos depois da empolgação do treino de classificação, vamos ver os três primeiros. Uma Williams, Rosberg e Lewis Hamilton. Agora vamos embora. Voltamos amanhã para acompanhar o Grande Prêmio. Aqui é Emma. Só quis avisar o que a equipe espera de você na corrida.
Boa tarde, sejam bem-vindos a um lugar muito especial para nós no circo da Fórmula 1, o Hockenheim Ring, local do Grande Prêmio da Alemanha. O circuito de Hockenheim está sempre pronto para uma boa disputa. Vamos só lembrar de Alonso, Ricardo e Vettel em 2014. Esperamos uma prova bem disputada hoje. Vamos correr neste final de semana no Vale do Reno, no país natal de muitos dos melhores competidores deste esporte. Os 4,5 quilômetros do Hockenheim Ring exigem precisão na seção mais técnica do circuito. E a grande velocidade da parabólica levam à famosa área de ultrapassagem da fechadíssima curva 6. Vamos ver muitas disputas roda a roda hoje. E tenho comigo para essa jornada esportiva Anthony Davidson. Hoje a Mercedes vai correr em casa. Diga, na sua opinião, a atitude de uma equipe muda quando ela corre em casa? É claro que vencer em casa é um belo marketing. Dá para falar em orgulho nacional? Você vê isso, Anthony? Não muito, sinceramente. Digo, tem um incentivo a mais. Eu acho um senso de importância maior quando a equipe corre em casa. Mas no fim das contas, esse pessoal é profissional. As equipes querem vencer todas as corridas e os riscos são extremamente altos neste nível de competição. Então o esforço é sempre 100%, o ano todo, o grande prêmio sendo na sua casa ou não. Lembre de proteger o lado de dentro no caminho para a curva 1. Ocupe o máximo da pista que puder. Robusto, mas justo. Muito bem, depois de um treino de classificação empolgante ontem, vamos ver como os carros vão se alinhar. Temos uma Williams na pole e Nico Rosberg completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid, temos Hamilton, Vettel, Kimi Raikkonen e Ricardo, Verstappen, Alonso, Massa e Jenson Button. Pérez, Hülkenberg, Romain Grosjean e Sainz, Gutierrez, Kvyat, Rio Harianto e Marcus Ericsson, Magnussen e Palmer, Pascal Wehrlein e Felipe Nasser, larga do final do grid. E agora é hora de ir para a pista.
outras equipes estão optando pelos pneus intermediários. Talvez seja bom pensar em trocar os seus também.
mais informações sobre o SES. Ele está ficando lento, parece que tem algum problema com o carro. Para Williams hoje. Diga, Anthony Davidson, qual foi a chave para essa vitória? A chuva sempre tem o potencial de bagunçar uma corrida e o vencedor aproveitou isso ao máximo. Essa situação tem muito a ver com sorte, mas ele conseguiu se manter na pista e prevalecer. Aqui estão eles agora. Sempre gosto de ver as equipes independentes se saindo bem. A Williams tem uma grande história na Fórmula 1. É muito bom vê-la no degrau mais alto do pódio. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Foi uma boa corrida para o líder do campeonato. Ele ampliou sua vantagem no topo da classificação. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Acho que tem que ser o Felipe Nars. Sabe, bom uso dos pneus, boas ultrapassagens, mas ninguém chamou tanto assim minha atenção hoje. Agora vamos ver a classificação dos construtores. A Mercedes ampliou sua vantagem na liderança. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo. Até lá!